Fala turminha, Diego aqui. A criatividade da comunidade não tem limites. Enquanto todos nós esperamos por Silkson, muita gente tem feito aí coisas super interessantes e principalmente no quesito das artes, que eu admiro muito. O usuário Terraria Noob está postando aí uma série de imagens no Reddit sobre como personagens de Hollow Knight ficariam se, entre aspas, aí, se fundissem com alguns amuletos. Ficou bem interessante e vamos aos detalhes agora. Primeiro temos aí o parente perdido com a fúria dos caídos. Isso aí ficou incrível. O batedor musgoso imenso com os espinhos da agonia. O cavaleiro da colmeia também com os espinhos da agonia. O falso cavaleiro com a fúria dos caídos. O Hollow Knight, nosso eterno cavaleiro vazio, né? Também com a fúria dos caídos. O mestre das almas com o dobrador de magias. O Sly com a glória do mestre do ferrão, esse aí eu achei insano, viu? O Lorde traidor com o devorador de almas. A sem olhos com a canção das tecelãs. Zote, o maior de todos, com a insígnia do defensor. Essa aí ficou boa demais. E por fim, a melhor de todas pra mim. A Ornett com a criança Green. Esse aí ficou sensacional. Eu espero poder ver mais, né, desse trabalho genial. Eu tentei também ver se o artista teria alguma outra mídia social aí pra divulgar, mas eu não encontrei. Ele está postando apenas no Reddit, né, pelo que eu tô percebendo aqui. Mas deixo aqui meus parabéns pra esse trabalho. E isso, galera, até me deu uma ideia aqui. Eu não sei se eu vou conseguir realizá-la, pois com os eventos, né, que já realizamos aqui no canal, eu tenho que distribuir, olhem só, 15 chaves de Silkson pra vocês assim que o jogo lançar. Essas 15 aí já estão definidas, né? E como não sabemos também ao certo ali quando o jogo lança e também o valor exato, é um pouco arriscado pra mim fazer aí mais um evento e ficar um pouco apertado na hora que o jogo sair. Mas vamos ver. Caso saia uma data com antecedência, eu farei o máximo para dar aí pelo menos mais 3 chaves em um concurso de artes nesse estilo aí, juntando personagens de Hollow Knight com os amuletos. Então, para vocês aí, artistas de plantão, já vão pensando aí em alguma ideia e se sair mesmo, premiarei do primeiro ao terceiro lugar com a chave do jogo, fechou? Vamos torcer então para dar tudo certo, e aí serão 18 chaves distribuídas nesse canal. E olha que a minha proposta inicial era de apenas 10. E para tentar aí chegarmos ao dobro, né, as 20 chaves, assim que o jogo lançar, isso já é certo, tá galera? Eu darei aí o jogo para mais 2 pessoas. Nós vamos fazer aí um evento, talvez em live, no lançamento, claro. E distribuirei essas 2 chaves. Se tudo der certo, 20 chaves de Silkson. E que dê tudo certo, né galera? Assim nós esperamos. Bom, então no mais é isso. E aí, o que acharam das artes? Comenta aí e diga qual o amuleto combinaria mais com os personagens apresentados. Deixo um grande abraço a todos e nos vemos, claro, no próximo vídeo.